Thank you.
João Diogo Leitão, finalista vencedor do Prémio Jovens Músicos em Guitarra Nível Superior. Escutámo-lo numa obra que é das favoritas, se não a principal obra do repertório para guitarra, Leita Clichês e intérprete do concerto de Aranjuez. Escutámos o segundo andamento, uma obra de Joaquim Rodrigo. João Diogo Leitão com a Orquestra Gulbenkian, dirigida por Pedro Carneiro, neste concerto dos laureados. Grande concerto final do Prémio Jovens Músicos 2014, dos 7 vencedores, será escolhido um primeiro entre iguais, o Jovem Músico do Ano. E vamos